Ele prometeu o céu e entregou tempestade. Cada beijo de Zeus vinha com clarões, cada sussurro com trovão. Hoje, à meia-noite, vamos abrir a porta que o Olimpo mantém trancada. As vidas que ele tocou, amou e quebrou. Io, Leda, Semele, Danae, nomes que brilham como constelações e doem como cicatrizes antigas. Chegue perto, mas não demais. Raios têm memória. Feche os olhos, respire fundo e siga minha voz. É um conto para adormecer, mas não para esquecer. Antes de começarmos, se esta atmosfera te fisgou, inscreva-se no canal. Deixe o like para espalhar esta história pela noite e me conte de onde você está ouvindo. Qual cidade, qual quarto, qual silêncio te envolve agora? Pronto? Então apague as luzes e deixe que eu te guie. Ele a encarou lá do alto, os olhos queimando mais do que o próprio sol. Io, já transformada, mugia em desespero enquanto as ondas batiam contra as rochas. Era o fim, e ela sabia. Não como uma mulher, não como sacerdotisa, mas como uma prisioneira de amor divino que nunca foi amor. E tudo começou quando Zeus, entediado com o Olimpo, decidiu que o mundo mortal precisava de mais emoção. Ou melhor, ele precisava de mais diversão. O que veio depois não foi romance, foi uma metamorfose cruel, pintada com relâmpagos e silêncio. No início, Io era só uma jovem devota de Hera, com um templo repleto de velas e oferendas. Mas Zeus, sempre atento ao que não lhe pertence, a observou como quem escolhe uma joia para roubar. Ele não pediu permissão. Zeus não pedia. Ele apenas desceu, coberto por nuvens espessas, como se o céu estivesse escondendo um segredo. Io olhou para cima, sentiu o ar pesado e soube, sem saber, que algo tinha mudado. Naquele instante, ela deixou de ser apenas Io. Ele não a seduziu com flores ou versos. Zeus preferia o impacto de um terremoto. Veio com promessas que soavam como bênçãos e toques que pareciam proteger. Mas Hera, de seu trono dourado, viu a aproximação e sentiu o veneno subir. Não por ciúmes apenas, mas porque Hera sabia que nada do que Zeus tocava ficava intacto. Io, ingênua, acreditou que estava vivendo um milagre. O que ela não sabia era que milagres no Olimpo têm prazo de validade e custo alto. Quando Hera desceu à terra, não veio como tempestade, mas como vento gelado que corta a pele. Encontrou Io sozinha, ainda com o perfume das nuvens nos cabelos. As palavras que Hera disse nunca foram registradas, mas contam que o tom era doce demais para ser verdadeiro. A deusa sorriu, e no instante seguinte, Io não tinha mais voz humana. Onde antes havia súplica, restava um mugido confuso. Onde antes havia pés, havia cascos. Hera a transformara em vaca. Zeus jurou que a protegeria. Mas proteção no vocabulário dele era apenas outra palavra para manter sob controle. Io passou a vagar por campos e colinas, sempre vigiada por Argus Panoptes, o gigante de 100 olhos. Era como viver com 100 câmeras apontadas para você, dia e noite. E Zeus, o grande salvador, demorou a agir. Quando o fez, foi mais para desafiar Hera do que para salvar Io. Até mesmo a libertação veio com um preço. Correr para sempre, sendo perseguida por moscas divinas que picavam como culpa. O destino dela não terminou em fuga triunfante. Io atravessou terras, mares e fronteiras, até chegar ao penhasco. Lá, entendeu que o mundo era pequeno demais para escapar de deuses. Alguns dizem que ela pulou, outros que o mar a engoliu como oferenda. O certo é que o nome de Io virou constelação, e Zeus, orgulhoso, disse que era homenagem. Talvez fosse só para lembrar a todos que até as estrelas podem ser jaulas. O mais cruel é que, no Olimpo, essa história é contada como romance. Como se a transformação, o sofrimento e a perda fossem apenas detalhes do grande amor de Zeus. Mas se você ouvir bem, no mugido das vacas à noite, ainda há lamento. Não é um mito, é memória. Io não foi a última, mas foi uma das primeiras a aprender que amar Zeus era assinar sua própria sentença. Mas Io não foi a única, porque logo depois, um par de asas brancas mudou o destino de outra mulher. E desta vez, o romance começou com penas. O corpo dela foi encontrado na margem,
vestido colado pela água. Não havia marcas de luta, só plumas brancas grudadas na pele. Os pescadores juraram que o lago estava silencioso demais. E, no entanto, no ar, ainda havia cheiro de tempestade. As flores da margem estavam amassadas como por pés invisíveis, e o céu, cúmplice, se fingia de azul inocente. Leda estava ali, imóvel, mas a história dela já corria. E começava, como sempre, com Zeus procurando distração. Ele a viu no jardim, penteando os cabelos como quem tece auroras. O olhar dele foi raio que escolhe onde cair. Mas Zeus não chegou com coroa e relâmpagos na mão. Chegou em penas, bico e asas, um cisne de neve viva. Era um disfarce tão absurdo que só poderia funcionar. O lago refletiu a mentira com a precisão de um espelho cruel. E Leda, que nunca vira perigo vestido de inocência, sorriu. O Olimpo sabe. Sorriso é brecha para a tragédia entrar. O cisne se aproximou, lento, quase tímido, como bailarina cansada. As asas roçaram na pele dela, deixando um arrepio que não pedia. Era frio e quente ao mesmo tempo, como febre de inverno. O toque se tornou abraço antes que a razão chegasse. Zeus sabia a coreografia. Envolveu, sufocou, encantou. Leda sentiu o peso e o fascínio, o medo e o ímã. Não era beijo, era pacto. Mas ninguém lê contrato de relâmpago. E quando abriu os olhos, já estava dentro da história. O que veio depois é um borrão de plumas e água agitada. Os deuses não contam, os mortais inventam, os poetas disfarçam. Uns dizem que foi amor, outros que foi assalto celestial. A verdade se esconde na respiração ofegante que restou. E no fato de que, depois, Leda carregava mais do que lembrança. O ventre dela guardava ovos. Sim, ovos. Como se fosse ave. Deles nasceriam 2 pares de gêmeos, mistura de divino e mortal. E cada um com destino marcado antes mesmo de chorar. Era, como sempre, observava de cima, olhos de aço e mel. Não tocou em Leda, mas tocou na vida dela com vento de má sorte. O parto foi tempestade, a infância dos filhos foi guerra. E Leda, que só queria paz, viu o nome dela ser mito público. No Olimpo, contaram como romance digno de tapeçaria. Mas nas cozinhas, as mulheres sussurravam a outra versão. A do cisne que beijava com bico afiado. A do amor que chegava molhado e saía levando tudo. Leda envelheceu com o pescoço marcado pelo frio daquele dia. Nunca contou detalhes, apenas olhava o lago e se calava. Os filhos cresceram, viraram lendas, espalharam glórias. Mas ela sabia que cada vitória tinha gosto de pena molhada. Zeus, satisfeito, nunca mais voltou em forma de cisne para ela. O que restou foi a fama, a pior forma de prisão invisível, e a sensação de que todo toque desde então era repetição. No fundo, ela nunca mais nadou sozinha. A história ganhou versões pintadas, esculpidas, recitadas. O cisne sempre branco, sempre bonito, sempre imaculado. Leda, sempre sorrindo, como se tivesse gostado. E o público, como sempre, preferindo a mentira confortável. Mas a verdade estava no silêncio, não na pose. Estava na mão que tremia ao ouvir asas no ar. E no jeito como ela fechava os olhos antes de dormir. Como quem apaga a luz para não ver o lago. Zeus seguiu, porque deuses não acumulam culpas, só conquistas. Deixou Leda para trás, mas levou a história para o Olimpo. Cada amante era mais um troféu pendurado no salão celeste. Cada destino, mais um quadro na parede dourada. E lá estavam Io e Leda, lado a lado, presas no mesmo mural. Não como vítimas, mas como provas de amor do rei. O problema é que quadros não contam as dores do retrato. Eles só mostram a versão que o pintor quer vender. E talvez, se você andar por certas margens ao entardecer, ainda veja penas boiando na água sem explicação. O lago vai fingir que é vento, o vento vai fingir que é acaso, mas vai sentir um frio que não vem do clima. É a memória de um toque com asas, de um beijo gelado. Um aviso travestido de lenda dourada. E a certeza de que Zeus sempre voltava, mesmo que em outra forma, para outra vítima. O próximo sussurro vem do campo aberto. O cheiro não é de água, mas de sal e areia. A passos leves, mas firmes, sobre terra quente. E um touro branco, mais belo do que qualquer sonho.
A história muda de cenário, mas não de enredo. Porque agora, quem está prestes a desaparecer é a Europa. E ela ainda acredita que beleza é sinônimo de bondade. O Olimpo adora quando acreditam nisso. Encontraram as sandálias dela na beira da praia, uma virada, outra afundada na areia molhada. O vestido, rasgado em duas direções, parecia ter sido disputado por vento e mar. Pelos relatos, não houve grito, não houve corrida. Só um rastro estranho de cascos na espuma. E longe, muito longe, pescadores juraram ver um touro branco cortando as ondas como navio de guerra. Europa não voltou para casa naquela noite, e a culpa, como sempre, tinha um endereço celestial. Zeus estava de bom humor, e isso nunca foi boa notícia para mortais. Porque o bom humor dele significava caça. Ela brincava com outras jovens, colhendo flores na beira da água. O sol caía lento, dourando o mar como se fosse taça cheia. O riso de Europa tinha aquela inocência que irrita e atrai ao mesmo tempo. Foi quando ele apareceu, não como homem, mas como espetáculo. Um touro branco, tão perfeito que parecia esculpido por deuses. E era. Olhos escuros, mansos, quase pedindo carinho. O tipo de beleza que desarma qualquer instinto de fuga. Zeus sabia. A armadilha mais eficaz é a que se deixa tocar. O touro se aproximou devagar, fingindo timidez. Europa estendeu a mão, rindo, sentindo o calor da pele dele. As amigas aplaudiram, jogaram flores sobre o lombo branco. Quando ela subiu, achando graça da própria coragem, tudo mudou. O animal disparou como flecha, cascos cortando a praia em dois. O riso virou grito, mas a maré engoliu o som. E num salto, estavam no mar, água salgada cuspindo espuma nos dois. O touro nadava como se as ondas fossem estrada. A costa desapareceu, as flores sumiram, o cheiro virou sal e medo. Europa agarrou o pescoço dele, mas não para carinho, para não afundar. As costas largas do touro eram altar e prisão ao mesmo tempo. Cada abraçada era certeza de que ela estava indo para longe demais. Zeus não olhava para trás, como todos os sequestradores experientes. O mar obedecia, as estrelas começavam a nascer, cúmplices, e a lua se erguia para iluminar o contrato que ela nunca assinou, mas que agora já valia. Chegaram a uma ilha que parecia saída de um sonho. Areia branca, árvores carregadas, perfume doce no ar. Europa ainda estava atordoada, mas Zeus, em forma humana, sorria. Ele falou de reinos, coroas, filhos que mudariam a história. Falou de destino como quem oferece presente e cobra a alma. Ela ouviu, porque não tinha para onde correr. E naquela noite, a ilha foi testemunha silenciosa de um casamento que não era casamento. O mar, ao redor, fechava todas as saídas. Os filhos vieram como Zeus prometera, e como Hera odiaria. Europa ganhou status, ganhou joias, ganhou o peso de estar ligada a um deus. Mas nunca mais viu a praia onde deixou as sandálias. O nome dela virou continente, como se fosse homenagem. Mas homenagem não devolve o que foi arrancado. E cada vez que olhava o mar, ela via o touro nadando. Não com medo, mas com aquele mesmo sorriso manso. O mesmo que a enganou na primeira vez. O mito virou poesia, pintura, moeda, bandeira. Europa, sempre bonita, sempre sorridente, sempre a escolhida. Nunca mostravam a mão agarrada ao pescoço, a boca mordendo o medo. O Olimpo não gosta de finais tristes, só de histórias editadas. Mas nas aldeias, velhas contavam às meninas. Se aparecer um touro branco na praia, corra. E elas riam, porque pareciam histórias para dormir. Mas sonho e pesadelo dividem o mesmo travesseiro. Europa aprendeu a viver com o título que não pediu. A ilha virou palácio, o palácio virou prisão dourada. O nome dela cresceu, mas a vida encolheu. Zeus visitava, sumia, voltava, como tempestade irregular. E cada retorno tinha flores e trovões no mesmo pacote. No fim, ela também ganhou uma constelação. E outra vez, o céu foi usado como moldura para a dor. Deus nenhum perguntou se ela queria. À noite, sozinha, ela sonhava com areia fria e cheiro de maresia. Nos sonhos, o touro aparecia, mas não para levá-la, para lembrá-la. E ela acordava com a sensação de estar molhada de mar. Talvez fosse suor, talvez fosse memória úmida. O pior de tudo era saber que ele ainda rondava. Porque Zeus nunca para.
E em outra parte do mundo, outra mulher olhava para cima, fascinada. Semele ainda não sabia que pedir para ver um deus pode ser fatal. Encontraram apenas cinzas no chão e o cheiro de tempestade recente. Nada de corpo, nada de vestido, só um calor estranho no ar. Os vizinhos juraram que ouviram um trovão seco, sem chuva. E no meio dele, um grito que não parecia de gente. Semele desapareceu assim, como vela que apaga em ventania. E tudo porque fez a pergunta errada para o homem errado. Ou, no caso, para o deus errado. Zeus nunca esquece quando alguém ousa querer mais do que ele dá. Antes de ser fumaça, Semele era princesa e curiosidade em pessoa. Bonita de um jeito que incomodava Hera e divertia Zeus. Ele chegou como amante perfeito, atento, presente, cheio de presentes. Sempre à noite, sempre coberto por sombra e relâmpagos discretos. Semele acreditava ter fisgado um homem especial. O que ela não sabia é que estava dividindo a cama com o dono do céu. E que cada beijo vinha com cláusula invisível de perigo. Mas ninguém lê contrato quando está apaixonada. As amigas cochichavam. Ele nunca aparece de dia? Que estranho. Semele, ferida no orgulho, decidiu que precisava da verdade. Queria ver o rosto dele na luz, sem sombras, sem véus. Queria prova, como se amor divino fosse coisa que se mede. Zeus tentou evitar, com a paciência de quem sabe o risco. Mas orgulho é vício antigo, e Semele não recuou. A insistência virou desafio, o desafio virou promessa. E promessa feita a um deus não volta atrás. Quando Zeus apareceu, foi com todo o aparato celestial. Relâmpagos nas mãos, fogo no olhar, auréola de tempestade. Era beleza e terror misturados na mesma moldura. O ar ficou pesado, o chão tremeu, as janelas vibraram. Semele viu e se arrependeu no mesmo segundo. O corpo humano não foi feito para olhar para a verdade crua de um deus. O coração disparou, a pele queimou, os ossos cederam. E então, ela virou cinza antes de soltar o grito inteiro. Zeus ficou olhando para o vazio, talvez arrependido, talvez não. Havia uma vida em risco dentro dela, um filho seu. Com um gesto, salvou a criança, abrindo seu próprio corpo para guardá-la. Foi assim que Dionísio, o deus do vinho, cresceu costurado na coxa paterna. Uma cesariana divina, improvisada no meio da tragédia. E mesmo assim, Zeus nunca contou a Dionísio como a mãe morreu. No Olimpo, virou lenda bonita sobre amor e sacrifício. Mas no chão, restaram apenas cinzas e silêncio. Os poetas transformaram Semele em mártir voluntária, como se ela tivesse buscado a morte para provar o amor. Ninguém disse que ela só queria ver quem realmente amava. O mito gosta de dourar a lâmina antes de cortar, e Hera, desta vez, nem precisou se mover. Foi só plantar a dúvida na mente de Semele e esperar. Ciúme com estratégia é a arma que dispara sozinha, e a vítima acha que puxou o gatilho por conta própria. No reino mortal, mulheres contavam essa história às filhas. Não peça mais do que ele quer mostrar, diziam, porque às vezes o que está escondido é o que te mantém viva. E riam, como quem disfarça conselho sério com tom leve. Mas havia verdade dura ali, mesmo que vestida de piada. Semele virou aviso, mas também virou nome de estrela, porque no Olimpo, até quem morre queimada pode brilhar. Mas o brilho não aquece quem ficou no escuro. Zeus seguiu, porque era terça-feira e havia outros nomes na lista. E a vida de Semele virou só mais um quadro no corredor do poder. O tipo de pintura que os visitantes admiram sem saber da história real. O sorriso pintado, o olhar sereno, tudo mentira de artista. Enquanto isso, na terra, o vento ainda cheirava a tempestade. E quem passava pelo lugar dizia sentir um calor estranho no peito. Talvez fosse medo, talvez fosse saudade, talvez fosse Semele, ainda olhando para quem ousa pedir demais. A próxima história começa com ouro, mas não em joias, não em coroas, em chuva. Uma chuva dourada que atravessou teto e destino. E caiu direto sobre Danae, trancada pelo próprio pai. Porque até muros altos não seguram deuses determinados. E Zeus sabia que aquela cela não era obstáculo, era convite. No escuro, Danae ainda não sabia que amor podia cair do céu. E que esse amor deixaria marcas que brilham e doem. O quarto dela não tinha janelas,
só paredes grossas e um teto de pedra. O pai, rei e paranoico, acreditava que assim enganaria a profecia. Mas naquela noite, algo brilhou no escuro como vela que não se apaga. Não era sol, nem lua, nem estrela. Era ouro. O ouro escorreu do teto como chuva lenta e impossível. E cada gota, ao tocar a pele de Danaé, queimava e arrepiava. Quando amanheceu, o quarto cheirava a metal e destino, e o ventre dela já carregava o peso de um deus. Antes da prisão, Danaé era livre como o vento de primavera. Mas um oráculo havia dito ao pai: seu neto destruirá seu reino. Homens fracos fazem coisas cruéis quando têm medo. O rei trancou a própria filha numa cela dourada, como quem coloca um pássaro em gaiola para enganar a tempestade. Mas profecias são como água. Sempre encontram rachaduras. E Zeus era especialista em se infiltrar onde não devia. Ele viu em Danae não só beleza, mas desafio. Chegou não como trovão, não como animal, mas como espetáculo. Uma chuva dourada, silenciosa, impossível de segurar. As gotas caíram na pele dela como beijos quentes e frios ao mesmo tempo. O medo cedeu lugar à curiosidade, e a curiosidade, à entrega. Naquele quarto sem portas, Danae foi tocada pelo céu, e aprendeu que amor divino nunca vem sozinho. Traz enredo. Zeus não falou, não explicou, só deixou o ouro fazer o trabalho. E desapareceu como se nunca tivesse estado ali. Meses depois, a cela não escondia mais o segredo. O ventre crescido denunciava que a profecia seguia viva. O rei, furioso, não acreditou na história de chuva. Homens preferem culpar o mensageiro do impossível. Sem coragem de matar a filha, decidiu matar a esperança. Colocou Danae e o bebê numa arca de madeira, e a lançou ao mar como quem devolve mercadoria com defeito. A correnteza foi a nova prisão, só que em movimento. O mar não afogou, carregou. Dias de fome e medo até a arca encalhar numa praia desconhecida. Ali, pescadores as encontraram, salvas mas não livres, porque Zeus raramente aparece para cuidar do que cria. O menino nasceu e foi batizado de Perseu, destinado a se tornar herói, mas também a cumprir a maldição. Danae criou o filho com a sombra da profecia sempre atrás, e a certeza de que nenhum muro protege de um deus. O mito pintou a história como bênção. Mãe de herói, tocada pelo Olimpo. Mas Danaé sabia que bênçãos assim custam caro. Cada olhar para Perseu era mistura de amor e temor. Amor pelo filho, temor pelo dia em que ele viraria sentença. O ouro, símbolo de glória, virou lembrança do cárcere. E as canções que contavam sua história sempre pulavam a parte escura. O público gosta de contos que brilham, mesmo quando o brilho vem de algo que queimou alguém. Na velhice, Danae olhava para o mar com expressão de quem conversa com ele, talvez perguntando se ainda lembrava do dia em que a trouxe, talvez pedindo que devolvesse o que tirou. O mar, como sempre, respondia em ondas vagas, o mesmo idioma que Zeus usa para fugir de explicações. Perseu cumpriu a profecia, como todo oráculo deseja. E o nome de Danae virou rodapé de lenda masculina. Mas, nas marés baixas, alguns dizem que ela ainda sussurra o próprio. Essa é a ironia que o Olimpo não confessa. Até milagres dourados são só outra forma de invasão. Chuva ou trovão, cisne ou touro, a entrada é sempre sem convite. E as histórias, polidas, escondem as portas arrombadas. Danae sobreviveu sim, mas nunca saiu da cela dourada. Ela só aprendeu a carregá-la por dentro. E talvez seja esse o pior tipo de prisão. Aquela que ninguém vê, mas nunca abre. A próxima vítima começa com riso fácil e arco em punho. Corre pelos bosques sem saber que está sendo caçada. Acredita que liberdade é correr sozinha no mato. Mas Zeus, desta vez, não vem sozinho. Traz o cheiro de Hera no encalço e a sombra de uma constelação. É a história de Calisto, que aprenderia que às vezes o castigo não é morrer, mas viver com outra pele para sempre. O urro ecoou pela floresta como trovão de inverno. Caçadores largaram arcos, cervos fugiram sem olhar para trás. No centro da clareira, uma ursa olhava o próprio reflexo num lago. Os olhos não eram de fera, eram humanos, assustados e cansados. Calisto tentava entender como o rosto dela tinha sumido. E como, no lugar dele, havia um focinho coberto de pelos castanhos.
A água não respondeu, mas o céu parecia sorrir. E no Olimpo, Zeus tinha mais uma história para pendurar na parede. Antes de ser animal, Calisto era ninfa e seguidora fiel de Ártemis. Vivia correndo pelos bosques, arco nas costas, riso no rosto. Acreditava que liberdade era um juramento de nunca amar homem algum. E por um tempo, foi verdade. Até que Zeus, disfarçado de outra pessoa, cruzou o caminho dela. Não veio com relâmpagos, veio com semblante de amiga. O toque foi engano, o engano foi queda, a queda virou segredo. E segredo em bosques ecoa mais do que em cidades. Meses depois, o juramento quebrou sozinho. A barriga crescendo era flecha apontada contra ela. Ártemis, ao descobrir, não quis ouvir explicações. A deusa da caça não perdoa quebras de voto. Expulsou Calisto como quem expulsa peste de aldeia. Zeus, como sempre, não estava por perto. Hera, por outro lado, estava, e nunca desperdiçava a chance. Olhou para Calisto e decidiu. Castigo precisa de forma. Com um gesto, a pele humana cedeu. Os ossos mudaram de lugar. O grito virou rugido. A visão se tingiu de verde e sombra. Calisto virou ursa, prisioneira da própria pele. Aprendeu a andar com garras, a farejar perigo, a viver sozinha. Os caçadores, que antes eram companheiros, agora eram ameaça. O filho que teve de Zeus, chamado Arcas, cresceu sem reconhecê-la. E o destino, como gosta de fazer, preparou ironia cruel. Um dia, ele mirou flecha, na própria mãe. Zeus, no último segundo, interveio. Talvez por remorso, talvez por vaidade de não perder obra sua. Transformou os dois em constelações, Ursa Maior e Ursa Menor. No céu, pareciam eternos e livres. Mas a verdade é que constelação não tem onde pousar. E a eternidade é só outra prisão sem portas. Hera, irritada, pediu a Poseidon que nunca deixasse as ursos beberem no mar. Até hoje, as estrelas delas nunca tocam o horizonte. O mito virou poesia doce, como sempre. Falaram de amor materno, de salvação divina, de união eterna. Esconderam que Calisto nunca pediu nada disso. O Olimpo gosta de disfarçar castigo de homenagem. E o público gosta de acreditar que final bonito compensa dor. Mas a floresta, quando o vento certo sopra, ainda guarda o rugido. Baixo, triste, reconhecível para quem sabe ouvir. É o som de alguém tentando lembrar o próprio rosto. Na terra, velhas contavam. Nunca confie em estranhos, mesmo que tenham rosto de amigo. E nunca caminhe sozinha quando o vento mudar de direção. Calisto virou aviso, constelação e personagem de histórias para dormir. Mas dormir com essa história é sonhar com caçadas que não acabam. E acordar suando, mesmo em noites frias. Porque há algo inquietante em imaginar que você pode acordar outra. E nunca mais voltar. Zeus seguiu, claro. Cada transformação era só mais um capítulo na coleção de metamorfoses. Cisne, touro, chuva, amigo, não importava o disfarce. E cada amante deixava um eco, uma marca no mapa. A próxima seria Alquimena, que aprenderia que até o rosto do marido pode ser falsificado. E que deuses não precisam de chave para entrar em casa, só precisam querer. O corpo dela amanheceu cansado de um jeito estranho, como se tivesse vivido 2 noites em uma. O marido dormia ao lado, respirando pesado, alheio. Mas Alquimena sabia. Aquele não era o homem que a tocara horas antes. O calor na pele tinha outro peso. O olhar que a atravessou era de outra natureza. E lá no Olimpo, alguém sorria, satisfeito com a própria encenação. Zeus acabara de provar que até o rosto de um mortal podia ser máscara perfeita. E que, para ele, não havia porta trancada. Bastava desejo. Antes da farsa, Alquimena era esposa leal de Anfitrião, general em campanha. Aguardava o retorno dele como quem conta as últimas brasas no inverno. Cada carta recebida era ouro, cada lembrança guardada, relíquia. Ela acreditava que o amor podia sobreviver à distância e à guerra. Até que uma noite, a campainha do destino tocou com mãos divinas. Anfitrião voltou, ou pelo menos parecia ter voltado. Mesma voz, mesmo toque, mesmo cheiro de batalha recém-vencida. Mas sob a pele, pulsava o trovão. Zeus encenou a noite perfeita. Conversas íntimas, lembranças compartilhadas,
Gestos que só o marido sabia. Era truque refinado, estudado no detalhe. E Alcmena, sem desconfiar, se entregou como se estivesse celebrando o reencontro. O leito se tornou campo de um jogo desigual. Ela, humana e crente. Ele, Deus e disfarce. E no auge, o trovão se disfarçou de batida de coração. Mas a marca ficou, mesmo que invisível. Dias depois, o verdadeiro anfitrião voltou, com histórias de guerra que não batiam com as memórias da noite anterior. A confusão se tornou silêncio, e o silêncio, suspeita. Mas Alcmena carregava no ventre algo que não dava espaço para dúvida. O filho, Heracles, nasceria com força maior que o mundo, e também com o peso de ter sido gerado numa mentira. Zeus, orgulhoso, nunca escondeu a autoria no Olimpo, mas na terra, a verdade foi costurada com meias palavras. Hera, ao saber, acendeu o ódio como vela em sala fechada. Jurou perseguir o menino antes mesmo de ele nascer. Enviou serpentes para matá-lo no berço, e falhou. Mas não desistiu. Perseguiu Heracles por toda a vida. E Alcmena pagou por uma noite que não escolheu. Viu o filho enfrentar monstros, exílios, loucura. E carregou no olhar a sombra de um pacto que nunca assinou. Tudo porque um deus quis provar que podia ser outro homem. O mito suavizou os cantos ásperos. Pintou a história como bênção disfarçada. Como se gerar um herói justificasse o engano. As peças de teatro falavam de glória, nunca de traição. E o público preferia a versão que brilhava. Mas a verdade ficava nas entrelinhas, onde Alcmena olhava para o marido e via dois rostos sobrepostos. Um humano, outro eterno. No final, nem ela sabia onde começava a memória real. O disfarce de Zeus era perfeito demais, intruso demais. E cada gesto de anfitrião lembrava o outro. Até o toque mais banal soava a repetição de algo proibido. É assim que deuses plantam raízes, no espaço entre a dúvida e a lembrança. E Alcmena aprendeu que nem sempre se pode fechar a porta, porque alguns invasores entram com a chave da saudade. O Olimpo adicionou o nome dela à lista de amantes honradas. Na terra, as velhas contavam: olhe bem para quem volta da guerra, pode não ser ele. E riam. Mas o riso era só capa para o medo antigo. Heracles cresceu com a força de um deus e o fardo de um engano. E Alcmena seguiu, tentando amar sem se perder. Mas é difícil quando o seu próprio lar pode ser palco para mascarados. E a peça nunca avisa quando começa. Zeus, claro, não parou. Enquanto Alcmena aprendia a conviver com a lembrança, ele já mirava outro alvo, em outro reino. Desta vez, não uma mulher, mas um jovem de beleza impossível. Ganimedes, príncipe troiano, ainda não sabia que seria levado para o céu sem direito à volta, e que lá em cima, trocaria a coroa pela taça de vinho dos deuses, porque Zeus também colecionava histórias que não cabiam em uma só forma. O campo estava vazio, mas o vento trazia um murmúrio estranho. Um jarro de vinho tombado, o líquido misturando-se à terra. E ao lado dele, uma coroa simples, abandonada como promessa quebrada. Ganimedes não voltaria para vestir aquela coroa. O príncipe troiano tinha desaparecido numa manhã sem guerra. Nenhum inimigo invadiu, nenhum exército marchou. Foi o céu que desceu para sequestrar, e ninguém ousou mirar flecha. Porque quando Zeus quer, o rapto é espetáculo. Ganimedes era jovem como primavera recém-nascida. Tinha a beleza que incomoda reis e atrai tempestades. Corria pelos campos com a leveza de quem não conhece o peso do mundo. E Zeus, lá do Olimpo, o observava como quem escolhe vinho raro. Não quis esperar. Deuses não esperam. Mandou uma águia, imensa e dourada, cortar o céu como lâmina. A ave mergulhou com garras que não soltam. E quando ergueu o voo, levava o príncipe preso ao peito. O mundo abaixo encolheu. O ar ficou fino. E Ganimedes entendeu que não havia volta. A águia não se cansava. O horizonte nunca chegava. Acima das nuvens, o Olimpo apareceu como miragem sólida. Colunas brancas, salões imensos, luz dourada demais para ser gentil. Zeus o recebeu com sorriso de dono e olhar de colecionador. Não falou de sequestro, falou de convite divino. Mas convite que não permite recusar é só outro nome para prisão. A função de Ganimedes era simples:
encher as taças dos deuses nas festas eternas. O príncipe virou copeiro, trocando a coroa por jarros de vinho. Cada brinde no Olimpo tinha o toque dele, cada banquete, sua presença. Zeus o tratava como favorito, cercado de luxo e atenção. Mas o luxo era só outra jaula. Dourada, mas jaula. Lá de cima, Ganimedes via a Troia distante e inalcançável. E cada vez que o vinho respingava em suas mãos, lembrava da terra molhada onde o jarro caiu no dia do rapto. No mito, dizem que Zeus lhe deu imortalidade como presente. Mas viver para sempre sem poder voltar para casa é presente envenenado. O tempo não levava nada, mas também não trazia ninguém. E os salões do Olimpo, sempre cheios, soavam vazios para quem sente falta. Os deuses riam, cantavam, quebravam copos por diversão. Ganimedes sorria, porque aprendera que o silêncio também é castigo. E que no Olimpo ninguém pergunta se você quer ficar. Apenas assumem que você vai se acostumar. Zeus o eternizou como constelação, Aquário. Disse que era homenagem à sua beleza e ao serviço prestado. Mas estrelas não abraçam, não devolvem o cheiro da terra natal. O céu virou palco para a solidão brilhante. E a Troia de Ganimedes seguiu sua vida sem ele, como cidades sempre fazem quando perdem alguém. No Olimpo, continuavam a dizer que ele era feliz. Porque nada incomoda mais que admitir a tristeza de um troféu. As velhas de Troia contavam a história às escondidas. Diziam que a águia ainda sobrevoava colinas, procurando outro olhar que brilhasse no ângulo certo. E que, se o céu escurecesse de repente, era melhor correr para dentro de casa. Não por medo de tempestade, mas de convite celestial. Porque alguns convites chegam com garras, e ninguém volta igual de um voo desses. Zeus seguiu como sempre, deixando saudade para quem ficou e silêncio para quem levou. No Olimpo, os deuses brindavam, mas a taça cheia sempre lembrava Ganimedes do jarro caído. Enquanto isso, no trono dourado, Hera afiava a fúria para as amantes e favoritos do marido. O próximo nome em sua mira vinha de outra tragédia, porque amor de Zeus quase sempre arrastava a ira de Hera junto. Dizem que no Olimpo, o silêncio mais perigoso não é o de Zeus, é o de Hera. Quando ela ficava calada, era porque já tinha escolhido o próximo alvo. E o alvo quase nunca era o marido. Era sempre alguém mais frágil, mais fácil de alcançar e mais fácil de destruir. Nos salões dourados, os deuses fingiam não notar o olhar dela. Mas quem já o sentiu na pele, sabe. É um raio frio, sem trovão, que acerta sem avisar. E cada amante ou favorito de Zeus vivia esperando o dia em que Hera lembraria seu nome. Esse dia sempre chegava. Hera não se via como vilã. Vilões raramente se veem assim. Para ela, era justiça, era ordem, era manter o Olimpo no eixo. Se Zeus não conseguia controlar os próprios impulsos, alguém tinha que garantir que as consequências chegassem. Mas o método dela era cirúrgico, cruel e muitas vezes silencioso. Não arrancava cabeças, plantava tragédias. Um casamento arruinado aqui, uma maldição sutil ali. O suficiente para marcar para sempre. As histórias mortais pintam Hera como esposa ciumenta. Mas era mais que isso. Era estrategista política, que entendia que cada amante sobrevivente era ameaça ao trono. As amantes não eram só amores proibidos, eram possíveis rainhas, mães de heróis, fundadoras de linhagens. E Hera cortava essas possibilidades na raiz. Zeus podia achar que colecionava troféus, mas ela via cada troféu como bomba-relógio. Io, transformada em vaca, vagando pelo mundo com mosca no rastro, foi uma de suas assinaturas mais famosas. Semele, incinerada pelo próprio amante, teve a dúvida plantada por Hera como semente venenosa. Calisto, virando ursa, carregou no pelo a lembrança da deusa. E até Ganimedes, favorito celestial, sentiu o gelo de Hera ao passar por ela. Ela não precisava tocar, bastava existir. A presença era a maldição. Nos banquetes do Olimpo, Hera sentava ereta, vestida de impecável realeza. O sorriso nunca largo demais, a voz sempre no tom certo. Conversava com todos, mas os olhos diziam outra coisa. Ali, entre taças e risos, ela decidia destinos. Era como ver um general em campo de batalha que disfarça ordens letais com brindes elegantes. Os deuses riam, brindavam,
e as vítimas não percebiam que o ataque já tinha começado. Hera sabia que atacar Zeus diretamente não valia a pena. Ele era o céu, ela era o peso que o mantinha no lugar. O jogo era nas sombras, nos detalhes. Um sussurro para uma deusa menor, um acidente envolvendo mortal privilegiada, uma profecia mal interpretada entregue na hora certa. Nada podia ser ligado diretamente a ela, mas todos sabiam quem estava por trás. No mundo dos mortais, sua fama era alerta disfarçado de mito. As mães contavam às filhas: cuidado com amores grandes demais. Às vezes, o problema não é ele, é quem vem junto com ele. E esse quem tinha nome de rainha e coroa de ouro. Porque amar Zeus era, inevitavelmente, enfrentar Hera. E enfrentar Hera era como tentar apagar incêndio com óleo. Só acelerava o fim. As amantes que sobreviveram carregavam cicatrizes invisíveis. Mesmo as que viraram estrelas ou constelações sentiam o frio da sombra de Hera em noites claras. Porque a deusa não precisava tocar o corpo para marcar a alma. E mesmo os filhos de Zeus sabiam que estavam na lista dela. Ninguém estava a salvo, nem no Olimpo, nem na Terra. O poder de Hera era paciente, e paciência é veneno lento. Zeus, é claro, continuava como se nada fosse. O rei do céu achava graça na guerra silenciosa da esposa. Talvez até a achasse útil, uma forma de manter a lista enxuta. E assim, amante após amante, favorito após favorito, o jogo continuava, sem nunca mudar as regras. Só mudavam os nomes gravados na pedra. E Hera, sentada no trono, nunca esquecia nenhum. E quando o próximo nome fosse Danaé, Calisto ou Alcmena, ela já teria o plano pronto antes mesmo de Zeus fazer o movimento. Porque a rainha do Olimpo não perdoava, e mais importante ainda, não esquecia. E agora, enquanto ela afiava o olhar para o próximo alvo, as amantes de Zeus continuavam vivendo como se houvesse amanhã. Mas amanhã, para elas, era só outra emboscada. E o Olimpo se preparava para mais um espetáculo silencioso. O próximo ato dessa galeria sombria não fala de deuses, mas de filhos. Filhos que nunca pediram para nascer e já carregavam uma guerra. Filhos que eram prova viva de amores proibidos e que pagavam o preço antes mesmo de aprender a andar. Porque no Olimpo, a herança não é só sangue, é maldição também. E a história deles não começa com vida, começa com dívida. Alguns nasciam em berço de ouro, outros em cavernas frias, mas todos carregavam a mesma marca. Eram prova viva do pecado de um deus. Filhos de Zeus não precisavam de inimigos, Hera já bastava. E a primeira batalha deles começava antes mesmo do primeiro choro. Na terra, as parteiras sussurravam bênçãos apressadas, olhando para o céu como quem pede para não serem vistas. No Olimpo, os nomes eram anotados numa lista invisível. E cada nome vinha com sentença anexada. O nascimento de um semideus era espetáculo raro e perigoso. Não havia festa pública, só cochichos atrás de portas fechadas. As mães sabiam que estavam dando à luz soldados de uma guerra que não escolheram. Cada traço divino era também um alvo pintado na testa. Héracles, ainda bebê, já tinha serpentes no berço. Perseu, mal sabia andar, já tinha destino escrito em sangue. E mesmo os que não se tornavam heróis eram perseguidos. Porque no Olimpo, até o anonimato é privilégio. Zeus raramente participava do início dessas vidas. O pai aparecia como tempestade, rápido, intenso, impossível de segurar. Deixava presentes caros, promessas vagas, e sumia no horizonte como se nada tivesse acontecido. Às mães, restava criar os filhos com histórias inventadas, histórias onde o pai era viajante, guerreiro ou príncipe distante. Mas nenhuma mentira dura para sempre. E cedo ou tarde, a criança olhava para o céu com raiva. Os filhos de Zeus cresciam divididos entre dois mundos. Tinham a força e o brilho que assustavam os mortais, e a fragilidade de serem meio humanos, que irritava os deuses. Nunca pertenciam por inteiro a lugar nenhum. Na aldeia, eram diferentes demais. No Olimpo, eram humanos demais. E em ambos os lugares, eram lembrados do crime que representavam. Não o deles, mas o de Zeus. Hera sabia que ferir o marido diretamente era inútil. Preferia atingir o que ele amava, ou dizia amar. Filhos eram o alvo perfeito,
Não tinham como se defender. Uma maldição aqui, um monstro enviado ali. Tudo calculado para parecer acidente. E quando um caía, o silêncio no Olimpo era ensurdecedor. Ninguém perguntava nada, ninguém dizia nada. Mas todos entendiam a mensagem. A vida desses filhos era feita de provas. Cada dia, uma chance de escapar de algo enviado pelo céu. Héracles matou monstros antes de aprender a segurar espada. Perseu cortou cabeças para limpar o próprio nome. Outros simplesmente sumiram, apagados das histórias como se nunca tivessem existido. Porque nem todo filho de Zeus virava mito. Alguns viravam aviso. O mito oficial, claro, dourava tudo. Falava de linhagem divina, de sangue de heróis. O público adorava imaginar que era bênção. Mas bênção que vem com maldição não é presente. É armadilha. E cada geração repetia o ciclo. Pai ausente, mãe marcada, filho caçado. No Olimpo, era apenas terça-feira. Na Terra, era o fim do mundo. O mais cruel era ver Zeus orgulhar-se das proezas dos filhos, como se tivesse ajudado a conquistá-las. Brindava as vitórias, ria das derrotas, e se esquecia dos corpos caídos no caminho. Para ele, cada filho era medalha de ego. Para eles, cada dia era luta por sobrevivência. E as mães? Eram as sombras que seguravam o teto sobre a cabeça deles, mesmo quando o teto ameaçava cair. Com o tempo, esses filhos passaram a desconfiar até da própria sombra. Aprenderam que o perigo podia vir de um deus, de um monstro ou de um vizinho. Viviam na defensiva, sempre à espera do próximo golpe. E a infância, para eles, era apenas treino para o inevitável. Havia quem fugisse para o fundo das florestas. Havia quem tentasse esconder a própria origem. Mas Zeus sempre sabia. E era também. Entre todos os destinos possíveis, um era mais temido. O de virar arma de guerra entre pai e madrasta. Ser peão num tabuleiro que nunca escolheu entrar. E quando isso acontecia, não havia vencedor. Só sobreviventes momentâneos. Porque a próxima jogada vinha rápido, e sempre cobrava mais caro. No Olimpo, o jogo nunca para. E agora, depois de ver o peso que esses filhos carregam, vamos voltar o olhar para o que realmente selava o destino das amantes. O momento em que dizer sim a Zeus era o mesmo que assinar o próprio fim. Porque em muitos casos, o amor por ele não matava rápido. Ele corroía, um dia por vez. E algumas mulheres tiveram de viver o bastante para descobrir que amar Zeus era sobreviver a uma guerra que nunca termina. E morrer nela, inevitavelmente. O corpo dela foi encontrado no leito de um rio, cercado por flores que não cresciam ali. Ninguém soube dizer se foi acidente, suicídio ou recado divino. Mas no Olimpo, não havia dúvida. Mais uma amante de Zeus havia caído. Não por espada, veneno ou monstro, mas pelo peso lento do amor que mata em silêncio. É que o amor de Zeus raramente termina com beijos de despedida. Ele termina com noites em claro, perseguições e um medo que nunca vai embora. Cada toque inicial parece bênção, cada olhar, promessa, até que as promessas se tornam sentença. Essas mulheres começavam como histórias de sorte. O Deus mais poderoso as escolhia. O mundo parecia parar para olhar. Era como ganhar uma coroa feita de relâmpagos, brilhante e impossível de segurar. No início, havia presentes, palavras doces, proteção contra inimigos. Mas essa proteção custava caro. Hera sempre vinha na retaguarda. E Zeus nunca ficava para ajudar na defesa. O amor dele era um presente entregue com um manual de instruções, que ninguém lia até ser tarde. E nesse manual, no rodapé, estava escrito: não dura. Algumas morriam rápido, como Semele, incinerada por querer ver demais. Outras eram deixadas para definhar, como Io, condenada a correr pelo mundo. Havia as que sofriam transformações cruéis, como Calisto, e as que simplesmente desapareciam, como tantas sem nome registrado. Em todos os casos, o padrão era o mesmo. Primeiro, o encantamento. Depois, o isolamento. Por fim, a queda. Zeus seguia para a próxima história antes que a última lágrima secasse. E o Olimpo continuava servindo vinho como se nada tivesse acontecido. Os poetas, claro, mentiam por conveniência. Diziam que essas mortes eram tragédias românticas,
como se fosse melhor morrer por amor do que viver para contar a verdade. Escreviam versos sobre paixão eterna e destino dos escolhidos. Mas quem viveu sabe, não era destino, era padrão. Não era paixão, era política de poder. Zeus não amava como um homem, amava como um rei que coleciona territórios. E cada amante era mais um mapa conquistado. Nos reinos mortais, as mães ensinavam as filhas a desconfiar de presentes bonitos demais. Se vier do céu, pergunte o preço antes de aceitar, diziam. E riam para disfarçar. Mas o medo estava ali. Algumas comunidades até criaram rituais para afastar deuses. Ramos nas portas, espelhos virados para a parede, e histórias contadas à beira do fogo sobre mulheres que disseram sim e pagaram caro. Essas histórias não eram contos para dormir, eram manuais de sobrevivência. Hera, por sua vez, sabia explorar esse medo. Não precisava levantar um dedo para que o pavor fizesse o trabalho por ela. Apenas deixava que a fama de sua ira crescesse como sombra ao entardecer. As amantes de Zeus viviam entre dois medos, o de perder o deus e o de atraí-la. E esse é o tipo de dilema que corrói a alma mais rápido que qualquer veneno. Aos poucos, a própria presença de Zeus se tornava ameaça. E o amor que deveria proteger, matava. Algumas tentavam fugir, mudavam de cidade, de nome, até de forma, mas sempre eram encontradas, porque o Olimpo é grande o suficiente para mandar buscar quem quiser. E quando não era Hera, eram as circunstâncias moldadas por mãos invisíveis. O rio que transbordava, a caça que não voltava, a doença que chegava de repente e não ia embora. Tudo parecia acidente, nada era. Com o tempo, as amantes passaram a entender que sobreviver significava não chamar atenção. Fingiam indiferença, escondiam beleza, evitavam falar do passado. Mas Zeus tinha o dom de encontrar brilho mesmo em luz apagada. E quando encontrava, tudo recomeçava. Era um ciclo sem escapatória, repetido geração após geração. E a sentença nunca mudava. O que mudava era apenas o cenário da tragédia. E o nome gravado na pedra. No Olimpo, essas mortes eram lembradas com brindes e histórias distorcidas. Na Terra, eram lembradas como alertas e lamentos. E o contraste entre essas duas memórias é o que mantém o mito vivo. Porque para o Olimpo eram romances. Para quem viveu, eram execuções poéticas. E cada amante nova era mais um capítulo escrito antes de começar. O final já estava pronto. Só faltava o nome. E Zeus sempre tinha mais nomes. E é nesse ponto que a história das amantes se mistura com a arte da fuga. Porque algumas tentaram, desesperadas, escapar desse destino. E transformaram o ato de desaparecer em sua última resistência. São essas que veremos agora. As mulheres que tentaram se reinventar para enganar deuses. Trocaram de forma, de pele, de voz. Mas no fim, descobriram que fugir de Zeus é como fugir do vento. Ele sempre encontra uma fresta. O cervo bebia água no riacho quando um trovão seco estourou no céu. Não havia nuvens, mas havia perigo. Os caçadores juraram que aquele animal tinha olhos humanos, e estavam certos. Era mais uma amante de Zeus tentando desaparecer. Trocar de forma não era fantasia, era sobrevivência. E para algumas, era o único jeito de ganhar mais um dia vivo. Mas até a melhor metamorfose tem prazo. E Zeus sempre soube reconhecer o cheiro do próprio desejo. Algumas viravam aves, voando para longe de cidades e altares. Outras se transformavam em rios, correndo para lugares onde Hera não ia. Houve quem trocasse pele por casca, se escondendo como árvore no meio de 100 iguais. E sempre havia aquelas que preferiam o anonimato absoluto, transformando-se em sombra, neblina ou pedra. Mas a paz nessas formas era solitária e frágil, porque um deus não precisa de mapa para encontrar lembranças. Zeus via cada fuga como um desafio. Não importava se ela virara cisne, serpente ou montanha. Ele encontrava um jeito de chegar perto. E quando chegava, não trazia promessas novas. Trazia as antigas, embrulhadas em novas palavras. Algumas cediam, cansadas de correr. Outras resistiam até que Hera chegasse primeiro. E aí, a fuga terminava de forma mais cruel. Hera, por sua vez, desprezava essas tentativas. Para ela, fugir era admitir culpa, e não havia castigo mais saboroso do que transformar a fuga em armadilha. Ela esperava a amante se sentir segura na nova forma,
e então lançava a maldição final. Assim, uma ave virava alvo de caçador, um rio secava até sumir, e uma árvore era cortada para virar trono. O mito, claro, adorava romantizar essas metamorfoses. Pintavam-nas como dádivas divinas ou bênçãos disfarçadas. Falavam da ninfa que virou estrela, da mulher que virou flor. Mas a verdade era menos poética. Quase sempre, a mudança era fuga desesperada. Um pedido para não ser encontrada. E mesmo assim, quase todas eram descobertas. Porque o Olimpo não respeita esconderijos. Entre as poucas que conseguiram enganar o destino, há histórias sussurradas em aldeias distantes. Mulheres que trocaram de nome tantas vezes que esqueceram o original. Viveram como camponesas, curandeiras, pescadoras, misturando-se à vida comum, até se tornarem invisíveis. Mas invisibilidade exige disciplina. E um deslize, um olhar longo demais, um gesto conhecido, podia abrir a porta para o caçador divino. O mais cruel dessas histórias é que às vezes a fuga funcionava. Até a própria amante sentir falta do que perdeu. A forma antiga, a voz original, o rosto que lembrava quem era. Algumas voltavam por saudade, e Zeus sabia esperar. O reencontro, então, era pintado como destino pelos poetas, mas na realidade era a armadilha concluída. Porque o amor de Zeus não perdoa quem tenta escapar. Na terra, mães e avós ensinavam truques de desaparecimento. Não olhe para trás ao fugir. Não aceite comida de estranhos no caminho. Se ouvir seu nome ao vento, não responda. E as meninas ouviam como se fossem lendas. Mas de vez em quando, uma sumia da aldeia sem deixar rastro. E as mais velhas sabiam que era porque não correu a tempo. Ou porque não correu para o lugar certo. Zeus, claro, continuava. Para ele, cada fuga bem-sucedida era ofensa pessoal. E cada amante perdida era só mais uma história para ser reescrita. No Olimpo, os deuses riam dos disfarces dos mortais, como se fosse impossível enganar um deus. Talvez fosse, mas a verdade é que, em raros casos, a metamorfose virava libertação. E essas raridades viraram lendas sussurradas ao pé da lareira. O que essas histórias de fuga revelam é que, para sobreviver, não bastava mudar de forma. Era preciso mudar de destino. E poucas conseguiam. A maioria só adiava o inevitável. E no fim, mesmo escondidas no fundo da floresta ou do mar, a sombra de Zeus ainda se estendia sobre elas. Porque o Olimpo não esquece. E era, menos ainda. E assim, depois de tantas tentativas fracassadas, voltamos à raiz de tudo. O peso que o Olimpo impunha aos mortais. Não era só sedução e fuga. Era o peso de viver sabendo que o céu te observa. Que cada passo, cada palavra podia ser o começo de uma nova tragédia. E é disso que fala a próxima história. Do peso de um trono que se estende até a terra, e de como ele esmagava quem ousava sonhar em tocar o céu. O homem caiu de joelhos no centro da praça, olhando para cima. Não era oração, era desafio. Chovia luz dourada, e a multidão, em silêncio, sabia que aquilo não era bênção. Quando o raio cortou o ar, o cheiro de carne queimada se espalhou. Os deuses chamariam de justiça divina. Os mortais chamavam de terça-feira. E ninguém precisava explicar que viver à sombra do Olimpo era carregar um peso que esmagava antes mesmo de tocar. O poder de Zeus não era só relâmpago, era presença. Um olhar dele podia virar fortuna ou ruína em um sopro. E essa imprevisibilidade era a moeda mais valiosa do Olimpo. Mortais passavam a vida tentando adivinhar o humor do céu. Colhiam no tempo certo. Casavam na data certa. Faziam oferendas até para tempestades pequenas. Porque qualquer deslize, real ou inventado, podia virar desculpa para a intervenção divina. Para as amantes, esse peso era dobrado. Não bastava sobreviver à atenção de Zeus. Era preciso sobreviver à curiosidade dos outros deuses. No Olimpo, todos tinham opinião sobre a vida delas. E cada opinião vinha com um preço. Um sussurro de Afrodite, um olhar de Ares, e de repente a vida mortal virava peça de tabuleiro. E ninguém avisava as regras. Os mortais viam o Olimpo como palácio de glória. Mas para quem era alvo, era torre de vigia. As paredes douradas escondiam olhos que não piscavam, e cada passo em falso ecoava até lá em cima. O Olimpo não precisava mandar exércitos, bastava mandar sinais.
Uma colheita fracassada, um incêndio misterioso ou um sonho que acordava a vítima suando frio. Era assim que o peso funcionava, invisível, mas impossível de ignorar. E quanto mais você tentava se afastar, mais ele parecia crescer. Para muitos, o único jeito de lidar era fingir que não existia. Mas o silêncio não era proteção, apenas dava tempo para o próximo golpe. E esse golpe quase sempre vinha de onde você menos esperava. Hera entendia esse peso melhor que ninguém. Sabia como usá-lo para desgastar, para enfraquecer. Um toque de medo constante vale mais do que 1000 ataques diretos, porque a mente faz o trabalho sozinha. As amantes viviam como soldados de guerra invisível, sempre armadas, sempre cansadas, sempre suspeitando de tudo. Até o amor que sentiam pelo próprio filho passava pelo filtro do que o Olimpo acharia disso. Os mortais comuns assistiam de longe. Às vezes invejavam, às vezes se compadeciam. Mas nunca se envolviam, porque sabiam que estar ligado a Zeus era estar marcado. E marca de Deus não sai com oração nem com fuga. Era tatuagem feita com raio. E quanto mais você tentava cobrir, mais chamava a atenção para ela. No final, viver sob o peso do Olimpo era como viver com pedra enorme sobre o peito. Você aprende a respirar menos, a se mover devagar. Aprende a medir as palavras, a sorrir quando o céu te observa e a sumir quando ele se distrai. E mesmo assim, o perigo nunca sai de cima. Só muda de forma. E enquanto esse peso esmagava devagar, os deuses sorriam lá do alto. Para eles, cada mortal era só mais uma peça num jogo antigo. E as peças não reclamam, elas caem. E quando caem, viram histórias contadas em banquetes. Histórias que esquecem o sangue e lembram só do brilho. E assim, o ciclo continua, com o peso pronto para cair sobre o próximo nome. E esse próximo nome, às vezes, surgia como aviso. Porque em certas histórias, os deuses faziam questão de ensinar. Transformavam tragédias em parábolas, para que todos entendessem o que acontece quando se deseja alto demais. E é disso que fala a próxima história. Os mitos que viraram advertência, as lendas usadas como cerca elétrica para os curiosos, e como essas lições nunca foram realmente para proteger ninguém. O velho contador de histórias tossiu antes de começar. O silêncio na taverna era pesado e as crianças se encolheram perto do fogo. Ele olhou para cima, como se pedisse licença ao próprio céu. Depois, com voz baixa, disse: "Esta não é história para sonhar. É para lembrar." E assim começou mais um aviso disfarçado de lenda. No Olimpo, chamavam de mitos. Na Terra, chamavam de manuais de sobrevivência. E cada um tinha um alvo claro: conter a curiosidade mortal. Esses contos sempre começavam com promessa. A promessa de ver o que ninguém viu, tocar o que ninguém tocou, amar quem ninguém ousou amar. Era isca para corações famintos, e todo mundo conhecia alguém que caiu nela. Zeus sabia disso, e não se importava. Para ele, cada história terminada em tragédia era só mais um lembrete de poder. As mães usavam esses mitos como cerca invisível para as filhas. Falavam de Io, que virou vaca para escapar de Hera e nunca mais foi a mesma. De Semele, que quis ver demais e virou cinza antes de entender o erro. De Calisto, que perdeu o rosto humano para sempre. Cada nome era um portão trancado, cada detalhe, um tijolo a mais no muro do medo. E esse muro crescia mais rápido que qualquer amor, porque amor não sobrevive quando o medo é a lição principal. Os bardos, no entanto, davam outra maquiagem a essas histórias. Transformavam-nas em romances épicos, com música e poesia escondendo as bordas afiadas. Diziam que Io foi presenteada com as estrelas, que Semele ganhou a eternidade na memória de Zeus, que Calisto foi coroada no céu. O público aplaudia, sem perceber que a plateia era parte da armadilha. O problema é que a advertência contada como espetáculo perde o efeito com o tempo. Logo, jovens começavam a sonhar em ser escolhidas também. Achavam que as tragédias eram exageros, que o fim delas poderia ser diferente. E assim, o ciclo se repetia. O Olimpo adorava isso. Não há punição mais eficiente do que a que parece prêmio. Zeus, claro, não fazia nada para mudar a narrativa. Se os mitos assustavam alguns e seduziam outros, tanto melhor. Mais opções para ele. As advertências eram como redes lançadas ao mar.
Alguns peixes escapavam, outros nadavam direto para dentro. E os que escapavam sabiam que outra rede viria cedo ou tarde, porque o pescador era paciente. Nas aldeias, as histórias eram passadas como herança. Eram sussurradas ao pé da lareira, contadas em noites de tempestade para dar mais efeito. Cada raio no céu parecia confirmação do que o velho dizia. As crianças ouviam com olhos arregalados, tentando gravar cada detalhe, não por diversão, mas por autopreservação. Porque esquecer um aviso podia ser fatal. Mas nem todos os avisos eram para proteger. Muitos serviam para justificar a força dos deuses, para reforçar que resistir era inútil. Era uma forma elegante de dizer: aceite seu lugar. E quanto mais convincentes essas histórias pareciam, mais fácil era manter tudo igual. O medo virava tradição, e tradição é a corrente mais difícil de quebrar. Ainda assim, alguns ousavam desafiar os avisos. Ignoravam as metáforas, procuravam brechas nas maldições, tentavam mudar o fim escrito. E às vezes, conseguiam por um tempo. Mas o preço vinha depois, e vinha alto. Porque o Olimpo cobrava com juros divinos, e a dívida nunca caducava. Esses mitos aviso moldaram a forma como os mortais viam Zeus. Para alguns, ele era protetor, para outros, predador. Mas, no fundo, todos sabiam. Se você estava numa dessas histórias, o final feliz não era garantia, era exceção. E o Olimpo fazia questão de lembrar disso, o tempo todo. E foi assim que, pouco a pouco, as amantes de Zeus deixaram de ver esperança no horizonte. O que restava era o último olhar ao céu, aquele momento em que tudo se tornava claro. Nunca houve amor, só poder. E a única escolha era encarar o fim de frente. Ou virar constelação e fingir que foi presente. Mas até as estrelas, no fundo, choram. Disse que em noites sem lua, o vento sopra diferente nas encostas do Olimpo. Não é som de tempestade nem de fera. É um coro baixo, quase humano. São vozes femininas, misturadas, contando segredos que o tempo não apagou. Algumas choram, outras riem de um jeito que arrepia a espinha. Todas têm um nome, mas os mortais esqueceram a maioria. O Olimpo não. Ele guarda cada uma na memória como troféu e advertência. E para Zeus, esse coro é apenas música de fundo. Para elas, é a última chance de serem ouvidas. Cada amante carrega seu próprio lamento. Io, mugindo entre sonhos de liberdade que nunca vieram. Leda, sentindo na pele o frio das penas que nunca se desprenderam. Semele, queimando eternamente no instante em que olhou demais. Europa, com o sal do mar ainda preso no cabelo. Calisto, arranhando o céu com garras que não pediu. E tantas outras que não viraram estrelas nem lendas. Viraram só silêncio. Esses lamentos não são pedidos de ajuda. São memórias, repassadas como quem teme desaparecer de vez. Não pedem vingança, porque já sabem que o Olimpo não a concede. Não pedem compaixão, porque aprenderam que deuses não sabem dar. Pedem apenas que alguém escute, nem que seja para repetir a história na próxima fogueira. Porque contar é a única forma de existir depois do fim. E no fundo, é isso que dói mais: ser esquecida. O mais cruel é que Zeus nunca nega ter amado cada uma delas. Ele fala do encanto que o atraiu, das promessas que fez. Mas amor, no vocabulário dele, é verbo sem tempo futuro. E promessa é moeda de vidro. Bonita, mas quebradiça. O Olimpo aplaude, Hera suspira. E os mortais recebem uma versão editada, onde o lamento vira canção e a dor vira poesia. Mentira que embala o sono, mas não acalma. Há quem diga que algumas amantes ainda tentam responder aos vivos, no som de uma árvore que se parte sem vento, no reflexo breve de uma mulher no lago, que não estava ali, no sonho tão real que o corpo acorda cansado. São sinais, fragmentos de vozes tentando furar a cortina do tempo, para dizer: não acredite em todas as histórias bonitas. Mas poucos entendem, e menos ainda têm coragem de repetir. O lamento coletivo é como corrente subterrânea. Às vezes, uma voz se destaca, contando sua história inteira a quem ousa ouvir até o fim. São sempre histórias com começo doce e final amargo. Histórias que começam com ouro, plumas ou flores, e terminam com pedra, cinza ou sal. Quem ouve, raramente dorme bem depois, porque percebe que podia ter sido com qualquer um. E há uma ironia final nesse coro. Mesmo unidas na dor,
As amantes continuam separadas pela eternidade, cada uma presa em seu próprio instante de tragédia, como quadros diferentes na mesma galeria, mesmo corredor, portas fechadas. O único ponto em comum é o eco que compartilham, e a certeza de que, mesmo juntas, continuam sozinhas. O Olimpo quis assim. Na terra, o vento que carrega esses lamentos é chamado de sopro da era. Os camponeses fecham janelas quando ele passa, não por medo da deusa, mas por medo de ouvir algo que não poderão esquecer. Porque quem escuta o coro inteiro, dizem, começa a ver rostos no céu durante as tempestades. E cada rosto é um lembrete de que Zeus não ama, coleciona. E colecionadores não devolvem peças. E é nesse ponto que a história se afunila para o fim inevitável. Depois do lamento, resta apenas o silêncio. Um silêncio tão espesso que parece pesar nos ossos. Mas esse silêncio não é paz, é exílio. E é nele que mora a última grande lição, de que, para algumas, viver foi a parte mais dolorosa, e morrer foi apenas parar de fugir. O que vem depois é outra história. E talvez seja essa a deixa para o último ato. Um ato que não busca redenção, nem pretende transformar dor em beleza. Apenas fecha o ciclo, lembrando que até constelações apagam um dia. E que no fim, o Olimpo também se cansa das próprias histórias. E quando isso acontece, até o nome das estrelas some do mapa. No alto de um penhasco, uma pedra guarda marcas de mãos antigas. Ninguém sabe de quem são, mas o vento parece sussurrar nomes. Não é altar, não é monumento. É cicatriz na paisagem. Ali, dizem, foi onde a última amante de Zeus olhou para trás antes de desaparecer. Não deixou corpo, só o eco de um riso que não era de felicidade. O que ela viu naquele instante não foi o Deus. Foi a própria história inteira. E entendeu que não era especial. Era só mais uma linha na lista. A lição não veio de deuses nem de poetas. Veio das próprias vítimas, passadas de boca em boca. Nunca aceite presente que não possa devolver. Nunca confunda atenção com proteção. Nunca ache que o poder de alguém é garantia de segurança. Essas máximas atravessaram gerações, desidratadas até virarem provérbios simples, mas carregavam em cada sílaba a marca de quem aprendeu tarde demais. O Olimpo preferia outra versão da lição. Dizia que era sobre respeitar os deuses, sobre saber o próprio lugar no mundo. Era uma moral conveniente, que mantinha o jogo funcionando. Porque se a verdadeira lição fosse conhecida, o encanto quebraria. E Zeus teria menos olhos voltados para ele. E menos olhos significam menos presas. Entre os mortais, havia os que ignoravam os avisos. Chamavam as histórias de exagero. Diziam que cada mulher tinha sido sortuda por ser escolhida. Esses eram os mais fáceis de pegar. O mito, afinal, também seduz os que se acham imunes. E a vaidade é a porta que Zeus mais gosta de abrir. Sempre com um sorriso, sempre com um disfarce, sempre pronto para repetir a mesma peça com um novo elenco. Mas havia também quem entendesse a lição de outra forma. Não como medo, mas como vacina. Aprenderam a reconhecer sinais, o olhar que pesa mais que deveria, o gesto que oferece demais, a promessa que chega antes de qualquer prova. Esses não eram intocáveis, mas sabiam quando correr antes que fosse tarde. O mais amargo dessa lição é perceber que ela não serve só para deuses. Serve para reis, generais, homens comuns. Serve para qualquer um que confunda desejo com direito. E é por isso que as histórias das amantes sobrevivem ao tempo. Não porque são belas, mas porque continuam acontecendo. Só mudam de cenário. O Olimpo, às vezes, é uma casa grande. Às vezes, um escritório com porta de vidro. E talvez essa seja a verdadeira herança de Zeus. Ter criado um molde que o mundo mortal imitou à perfeição. O poder que se disfarça de carinho. A promessa que se esconde atrás de ameaça. O amor que chega como prêmio e fica como sentença. Os mortais aprenderam a dar outros nomes a isso, mas o roteiro é sempre o mesmo. E o final, quase sempre também. No fim, a lição que ficou não é para impedir tragédias. É para reconhecê-las cedo o bastante para sobreviver. Porque sobreviver, às vezes, é a única vitória possível. E quem vive para contar, vira parte da corrente de avisos. Avisos que o Olimpo tenta abafar, mas que o vento insiste em carregar pelas montanhas. E quem ouve, ou muda de caminho,
ou entra nele sabendo que vai pagar caro. Os deuses seguem fingindo que as histórias são belas. Os poetas seguem dourando as bordas afiadas. Mas, nas cozinhas e fogueiras, a versão verdadeira continua viva. É crua, é feia, é desconfortável. E justamente por isso, é impossível de esquecer. Porque esquecer é abrir caminho para a próxima tragédia. E tragédias nunca faltam no Olimpo. E assim, a lição que ficou é simples, mas pesada. O amor de Zeus não é bênção, é teste. E ninguém passa. Alguns desistem, outros tentam, mas todos pagam. E quem acha que será exceção, é apenas o próximo nome na pedra. Na beira do penhasco, o vento parecia brincar com o vestido dela. O mar lá embaixo rugia como fera com fome. No horizonte, nuvens se acumulavam, carregadas de trovão. Zeus estava em algum lugar, olhando. Ele sempre olhava. Mas desta vez, não havia fuga, nem metamorfose, nem milagre dourado. Só a certeza de que todos os caminhos levavam ao mesmo ponto. E que esse ponto, cedo ou tarde, chegava para todas. A diferença era como cada uma escolhia encará-lo. Ela olhou para trás e viu os rostos de todas as outras. Io com seus cascos, Leda com suas penas, Semele com seu fogo, Europa com o sal do mar ainda grudado, Calisto com o pelo de ursa, Danae com o brilho dourado virando sombra. Todas estavam lá, não como fantasmas, mas como memórias vivas. E cada uma parecia dizer a mesma coisa. Você não é a exceção, nunca foi. O vento levou a frase, mas não o sentido. O Olimpo, lá no alto, seguia como sempre. Festas, brindes, jogos eternos. As mortes e dores de mortais eram apenas notas de rodapé. Zeus provavelmente já tinha outro nome na boca, outra história começando em algum lugar. A rotação do poder não parava, porque parar significaria admitir culpa. E deuses não admitem. As amantes, mesmo unidas na dor, estavam presas cada uma na própria tragédia. Nenhuma conseguia mudar a história da outra. O que restava era contar, e contar de novo, para que ao menos o nome não morresse junto com o corpo. Esse era o único tipo de eternidade que Hera não conseguia roubar. Mas até isso era frágil, bastava o mundo preferir a mentira. E o mundo quase sempre prefere. No último instante, ela não pediu ajuda. Não porque fosse forte, mas porque sabia que não viria. A força, no fim, era aceitar que não haveria salvação. O penhasco, o mar e o vento eram mais honestos que qualquer deus. Eles não prometiam nada, não exigiam adoração, não cobravam juramentos, eram apenas o que eram. O salto não foi desespero, foi recusa. Recusa em ser mais um quadro dourado na galeria de Zeus. Recusa em virar constelação só para ser enfeite no teto do Olimpo. Recusa em deixar que seu fim fosse escrito por outra mão. E enquanto caía, o vento lhe deu um presente raro. A sensação de que, por alguns segundos, ela estava livre de todos os olhos. Até dos olhos do céu. O mar a recebeu sem júri nem sentença. As ondas fecharam sobre ela como cortina pesada. E acima, o penhasco ficou vazio. Pronto para a próxima que chegaria algum dia. Porque sempre haveria a próxima. E sempre haveria a pergunta deixada no ar. Vale o céu se o preço é perder a si mesma? A resposta, cada um carrega sozinho. O Olimpo gosta de chamar isso de amor eterno. Mas eterno, para eles, é só o tempo que leva até se cansarem de você. As amantes de Zeus foram estrelas, vacas, ursos, cinzas, lendas. Mas nunca foram livres. A liberdade, quando veio, teve gosto de penhasco, de mar, ou de silêncio eterno. E o mais curioso? Ainda tem gente que olha para cima e diz que queria ser escolhida. Talvez essa seja a prova final de que o mito venceu. Ou que nós, mortais, adoramos pintar prisão com cor de ouro.